Subiu a bola, começa o jogo em Campina Grande, Unifacis e São Paulo. Gasques pro Solanas. A movimentação do Gasques, ó. Toca. Me dá a bola. Me dá a bola. Lá vem o Gasques. Arremessou. E ele tem um repertório. E o São Paulo empata o jogo. Tá 4-4. Gasques. De pertinho assim pro Gasques. Se de longe ele faz o que faz, meu amigo. Imagina assim de perto. 6-4. Pra dentro vai o arremesso de 2 pontos pra Unifacisa. Covalan, Facundo Covalan. É rápido, foi pra cima da marcação, já tá. Olha o passe do Covalan, mas que passe do Covalan. Covalan, do perímetro. Vai o hermano, hermoso. Muito guapo esse hermano. Vitinho. Pro Antônio, pro de novo. De novo! Hoje ele tá impossível. André. Bola pro Antônio. Bola pro Antônio. Chute curto, certeiro. 63-50. Ainda 5 segundos. Vai definir sozinho. Preferiu o passe pro Gasques. O passe pro Gasques. Gasques! Mostrão! Faz teu nome, jogador. Torcendo pra Unifacisa. Nara também. Nara e Pedro ligados. Torcendo pro Vitinho. Acerta essa! Ele acertou! É a nossa Campina Grande em quadra, é o basquete Unifacisa. Muchacho! Não cai. Vitinho vai, bebezão! Gasques, 24 pontos. Nesbitão. Vitinho pro Solanas. Muchacho! Arriba, arriba! 107-81. A Unifacisa segue com 100% de aproveitamento no NBB. 8-7. Isso. Pediu pra segurar, acabou o jogo, tá tudo certo. 3, 2, 1. É 100% em Campina Grande. Unifacisa 107, São Paulo 84. 9 jogos, 9 vitórias em Campina.